aplicação e clusterização com PostgreSQL. É, só antes de transferir a palestra, eu queria lembrar a todos que estão assistindo, a gente tem uma audiência agora. O HJ é famoso, cara. O cara consegue trazer muita gente para ver palestra técnica de manhã cedo, né? Mais de 200 pessoas, tem 225 pessoas nesse momento assistindo a gente. O cara é mais famoso do que cantor de sertanejo. Chamou muita gente, a palestra muito interessante. E eu lembro a todos, assim, quem quiser fazer alguma pergunta, manda um e-mail para o cisne@ser.gov.br, que a gente vai estar retornando, né? A programação, e também depois de hoje, provavelmente na semana que vem, os vídeos e os slides vão estar disponíveis no site do software.gov.br. Quem quiser ver a grade também está no site nesse momento. E em continuidade com o nosso evento, a gente vai ter uma palestra de replicação e clusterização com PostgreSQL, que vai ser apresentada pelo Edson Ye a partir de São Paulo. Eu passo a palavra então para o Edson Ye de São Paulo. Não, viu? Eu não gostei muito da comparação, não, porque se fosse sertanejo eu não estaria aqui. É muito melhor, meu amigo. Seu microfone está fechado. Está me ouvindo? Diz que o senhor está fechado. Alô? Beleza, beleza. Pronto? Está me ouvindo? De onde fala? Bom, eu já vou começar. Está todo mundo me ouvindo? Ok? Bom, eu vou falar agora sobre PostgreSQL. Bom, o PostgreSQL é um banco de dados relacional. É um banco bem antigo. Tem mais de 20 anos. Ele derivou do IMGRIS, feito na Universidade da Califórnia. Aliás, por isso ele tem esse nome, né? Postgres, né? Que é o banco que veio depois do IMGRIS. Mais tarde, quando o Postgres adotou a linguagem SQL. Ele mudou o nome para PostgreSQL. Está melhor agora? Ok? Tá. Atualmente. Alô? Atualmente a gente está na versão 9.1. Ixi, está ficando de novo aqui. Vou dar uma ajudinha aqui, tá? Como é que faz aqui, tá? Ele começa a apitar. Melhorou agora? Bom, continuando, o Postgres é um banco relacional que tem suporte a ACID, transações, ele suporta stored procedures, SQL Select, tem triggers, views, basicamente tudo o que os outros bancos comerciais e relacionais têm. Além disso, ele ainda pode ser estendido pelo usuário. Você pode criar extensões no Postgres com novos tipos de dados, novas funções, novos operadores, novas funções de agregação, novas linguagens. Você pode
programar as história procedures e as funções além de SQL, pode usar PLSQL, Java, Perl, Python, PHP e várias outras linguagens, Shell. O Postgres, você pode precisar, você pode ver que os limites deles são bem grandes. Praticamente, o limite do tamanho do seu banco é o limite físico que você tem. Você pode criar campos de 1 giga, registros de mais de 1 tera, o número de colunas, dependendo do tipo, pode chegar a 1.600, de 250 a 1.600, depende do tipo de dado, e pode pôr quantos entes você quiser. Bom, mas o objetivo da palestra é falar sobre alta disponibilidade, tolerância a falhas, balanceamento de carga e clusters para aumento de desempenho. Bom, deixa eu ficar tentado. Bom, a alta disponibilidade, o que é isso? A gente quer que no nosso banco de dados, se der algum problema, tenha pelo menos um outro servidor que consiga ficar no lugar da máquina que deu algum problema. Então, se no nosso banco der algum crash, a gente consegue continuar a operação normalmente. Vamos falar também de balanceamento de carga, que é dividir a carga das consultas de várias, em vários nós. E vamos falar de clusters de aumento de desempenho, que conseguem processar consultas mais rápido. E vamos ver também vários métodos para realizar essa alta disponibilidade ou clusterização. A gente tem que perceber que o Postgres, ele, quando a gente baixa do site e instala, ele vem só o core. Então, todas essas facilidades, a gente tem que configurar, que não vem para o padrão. E muitas dessas coisas a gente tem que usar programas de terceiros para realizar o que a gente quer. Bom, a primeira coisa que a gente vai ver é o standby, que é um servidor que fica aguardando, e quando acontece algum problema no nosso banco, ele entra em operação. Bom, a gente vai ver também que além do caso em que a gente tem um storage externo compartilhado, a gente tem vários tipos de... Esse microfone está... Está perto da caixa de som e esse tenta não chegar perto da caixa de som. Ah, é verdade, eu estou perto da caixa de som. Ih, mas aí como que eu vou virar aqui o slide? Mas assim não chega perto, você fica... Vou ficar um pouquinho mais longe aqui, que está dando microfone. Então, e podemos configurar também
servidores de stand-by usando replicação, que a gente vai ver. Então, se a gente tem uma réplica, se der algum problema no nosso servidor de banco, a gente tem outro que consegue atender as consultas. Bom, um servidor de standby, a vantagem dele é que é bem simples de implementar. Você só precisa de uma máquina a mais. Como ela fica parada, então não tem impacto de processamento nem impacto na rede. A desvantagem é que você fica com uma máquina parada, só aguardando ocorrer alguma falha. E além disso, quando der algum problema, a gente tem que aguardar o tempo dessa outra máquina de stand-by entrar em operação. E uma outra coisa que a gente consegue apenas fazer com que um agrupamento inteiro de bancos fique stand-by. A gente não consegue fazer para, por exemplo, só algumas tabelas ou só alguns bancos do agrupamento. Tem que ser a máquina inteira. Bom, para isso, a gente pode usar as facilidades que já vêm nativa no Postgres, da versão 8 em diante. Pode usar programas externos também. O Red Hat Cluster Suite, DRBD e outros. O Red Hat Cluster Suite funciona com um storage externo que é montado em GFS2, então as duas máquinas conseguem enxergar o storage. Quando a máquina master tem algum problema, então o Red Hat Cluster Switch ele percebe isso, desconecta o storage da máquina que deu problema, a outra máquina monta o storage compartilhado e sobe o banco. Já o DRBD, ele funciona um pouquinho diferente. Ele funciona a nível de bloco no disco. Então, cada vez que é feita uma atualização no disco, é replicado em outro storage. Então, cada mudança que existe num bloco no disco é replicado em outro storage, e aí, quando der algum problema, sobe uma outra máquina na réplica do storage. A vantagem disso é que você não precisa, é transparente para a aplicação e é transparente para o banco, porque todo o trabalho é feito no storage. Claro que existe uma perda de desempenho, mas não chega a ser tão grande assim. Bom, e tem também um outro método de standby, que é que você pode usar o do 8, Postgres 8 em diante, que você tem uma segunda máquina que fica em espera replicando os dados que são modificados no banco principal. Quando
o banco principal cai, é, a máquina que fica em espera ela é ativada e começa a aceitar consultas. Na versão 9, é, já é possível fazer consultas na máquina que fica em stand-by. E provavelmente na próxima palestra, né, que vai ser falado sobre as novas funcionalidades do 9, é, vai ser falado isso. Então não vou falar muito disso. Bom, é, a replicação é, o que é? São, é, é quando você mantém uma réplica do seu banco, é, que fica em que são replicadas todas as alterações que são feitas no, no banco master. Então o que acontece? No banco master, é, são feitos todos os updates e todos os inserts. E cada vez que é feito uma operação, é feita uma réplica numa segunda máquina. Bom, essa replicação pode ser assíncrona. Então, a transação na réplica não ocorre assim, com sincronia com o servidor master. É, isso você ganha em desempenho, né, porque o master não precisa confirmar que a alteração foi feita na réplica, mas é possível que seja perdida alguma transação caso tenha alguma falha. Porque as mudanças não são feitas sincronamente. Existe um certo atraso. É, ele guarda todas as mudanças do banco numa fila e vai transmitindo para o slave aos poucos. Então pode gerar uma certa inconsistência, mas é bem pequena, que é possível ser configurada. E o tráfego na rede também é considerável, porque você tem que transmitir de um servidor para o outro todas as mudanças que você faz. Então, a partir da versão 9, essa replicação assíncrona já é nativa. Você consegue configurar isso sem usar nenhuma ferramenta externa, só usando os recursos do banco. Mas também, se a sua versão for mais antiga que isso, ou se você não quiser replicar o banco inteiro, você pode usar umas outras ferramentas, por exemplo, o Sloan ou o Longdist. Então é assim, você tem um banco de dados principal, em que você faz consultas, inserções e atualizações, e um banco secundário aqui, em que você consegue fazer apenas leituras. E cada um tem o seu storage próprio. Então, cada mudança nos dados no servidor primário, ele envia para o secundário a mudança e ele se atualiza. Qualquer tentativa de fazer um insert, um update aqui, vai ser rejeitado, porque esse banco fica só em modo leitura. Se
der algum problema aqui, então é possível fazer com que esse banco aqui consiga receber atualizações e inserts. Mas só usando as funcionalidades do Postgres 9 ainda não se faz automático, né? Você tem que fazer algumas rotinas externas para conseguir fazer o failover automático. Bom, e no Sloane, o Sloane é a ferramenta mais usada de replicação. Agora, com a versão 9 que já tem isso nativo, talvez o uso do Sloane diminua um pouco, mas ainda é praticamente a ferramenta oficial de replicação de dados no Postgres. Então, como ele é assíncrono, pode ser que algumas transações se percam caso ocorra um crash no servidor master. O Sloane tem uma característica interessante, que permite fazer a replicação em cascata. Você pode replicar de um master para um slave, e desse servidor replicar para outros servidores. O problema é que a configuração do Sloane é um pouco complicada. Mas se você tem que configurar o Sloane por tabela, você tem que configurar no Sloane quais tabelas que você quer replicar e quais sequências, e fazer uma a uma. Bom, isso é uma desvantagem, mas em compensação, se você quiser replicar apenas algumas tabelas, com o Sloane você consegue. Você seleciona só aquelas tabelas que você quer replicar. Na replicação do Postgres 9, já você tem que replicar o banco inteiro. O Sloane, ele faz a replicação usando triggers nas tabelas. Então, quando você faz um update, um insert numa tabela que está replicada pelo Sloane, ele dispara um trigger que alimenta uma fila de transações que serão aplicadas no servidor secundário. Então fica um daemon rodando que fica monitorando a fila. E no servidor slave tem um outro daemon que fica escutando. E eles ficam trocando dados. Então, cada vez que você faz uma atualização no servidor master, ele dispara uma trigger que faz depois uma inserção no outro banco. E você pode fazer isso em cascata. Você pode, de um servidor primário, replicar para um outro servidor, e dele replicar para um terceiro ou para um quarto servidor. Bom, no Sloane, a replicação é assíncrona, o que pode causar alguma perda de dados em caso de falha. Caso não se tenha nenhuma tolerância à falha, pode-se usar uma replicação síncrona, que veio a partir do Postgres 9.1, em que a replicação
antes de ser confirmada e ser feito o commit, é confirmado se foi gravado no servidor secundário. Então você garante que não vai perder nenhum dado. Porque caso tenha algum problema aí no primário, você tem certeza que o dado foi gravado no servidor secundário. Porque a gravação é síncrona. O que ocorre é que quando a gravação é síncrona, existe uma perda de performance. Porque o servidor primário tem que esperar a confirmação do secundário antes de realizar o commit do dado. Então, no Postgres 9.1, que tem a replicação síncrona, você pode escolher por transação se a replicação vai ser síncrona ou assíncrona. Você configura o banco, por exemplo, para as transações serem assíncronas, e em algumas transações que você escolhe, ou por servidor, ou por usuário, ou num próprio comando antes da transação, você pode decidir que aquela transação específica vai ser replicada assincronamente. O que garante a consistência entre as réplicas. Só que o tráfego da rede aumenta. E, bom, é claro que você consegue fazer também uma distribuição de carga, né, nas operações de leitura, porque você consegue fazer select do servidor secundário e alivia a carga do primário para relatórios ou coisa do tipo. Então, resumindo, na replicação síncrona, as atualizações são replicadas imediatamente, né, ao mesmo tempo. E na assíncrona, elas são atualizadas um pouco depois. O tempo máximo que você admite, né, entre as sincronizações é configurável. E normalmente você consegue fazer isso aí ficar num valor bem baixo. E além do Postgres 9.1, você também pode usar uma ferramenta externa chamada BGPool2, que faz também replicação síncrona. Bom, na replicação multimaster, você pode fazer a atualização em qualquer servidor. Não tem uma cópia primária. O que acontece é que quando você atualiza algum servidor, a atualização se propaga para os outros servidores até que todos eles estejam com o mesmo dado. Bom, o que acontece é que isso aumenta muito a complexidade da transação, né? Porque você tem que garantir que o dado que você atualizou no servidor tem que ser propagado para os outros servidores. E às vezes isso pode gerar alguma inconsistência. Por exemplo, se você tem os dois servidores e está inserindo, atualizando os dados, pode ser que em algum momento você insira dados conflitantes em servidores diferentes. Então você tem que ter um mecanismo que resolva esses conflitos. Normalmente na aplicação. Bom, e se por acaso
deu algum problema nos servidores, todas as outras consultas e atualizações vão ser direcionadas para o outro servidor. Bom, para que não haja essa inconsistência entre as réplicas, é possível fazer uma replicação síncrona para garantir a consistência. O problema é que isso diminui muito a performance do banco, porque cada transação precisa ser confirmada por todas as outras máquinas. Então isso gera um tráfego alto na rede, né? E um tempo maior de latência da transação. Então a performance diminui muito. Bom, e... Mas assim, só assim você consegue ter tolerância a falhas. Então, como eu falei, na multimatriz assíncrona tem um servidor central que sincroniza com os outros. Então, eventualmente, os bancos estão inconsistentes entre si e você tem que ter algum mecanismo para resolver essas inconsistências. Bom, e aí eu listei algumas ferramentas que podem ser usadas para fazer essas replicações. São o Bucardo, PGPool, PGCluster, Sequoia e outros. Um dos mais usados é o Bucardo, que ele tem um funcionamento similar ao Sloan, só que ele é multimaster. E ele próprio resolve os conflitos que podem ocorrer entre os servidores. E outro programa que você pode usar para replicar sincronamente é o PGCluster. O problema é que ele precisa de modificações no código do Pulse, você tem que recompilar o Pulse para poder usar o PGCluster. Mas ele faz replicação síncrona e tem um balanceamento de carga. E o PGPool 2, que ele, como os outros, ele também é um middleware, e ele replica os dados entre servidores, fazendo a interceptação do SQL, e ele manda a mesma consulta para todos os servidores. E ele também tem um balanceador de carga e um pool de conexões. Bom, para finalizar, tem os clusters de alto desempenho. Alguns exemplos, né, tem Hadoop DB, PostgreSQL, e existem também vários produtos comerciais, né? CreamPlum, GridSQL, mas não vamos falar disso. O Hadoop DB é uma tentativa de usar as ideias do NoSQL usando Postgres. Então, ele usa o Hadoop, que é a versão open source do Bigtable da Google, que foi desenvolvido pelo Apache,
o mecanismo de banco de dados do Google é fechado, mas ele abriu várias especificações e fizeram uma versão open source do Bigtables da Google, que é o Hadoop, que é NoSQL. Então, o que foi feito foi juntar o Hadoop com o Postgres e usar a estrutura e todas as ideias do NoSQL em bancos relacionais. Porque, como vocês viram na palestra anterior, o NoSQL é relativamente desconhecido, né? E os bancos relacionais estão aí há décadas. Então é muito mais fácil, né? Trabalhar com SQL. Então, o que foi feito? Foi... Isso aí é um esquema de como funciona o Hadoop. E o Hadoop DB foi... É uma implementação que coloca uma camada que converte o SQL em consultas que conseguem ser executadas na engine do Hadoop. Então você consegue particionar os seus dados em vários nós e fazer com que suas operações, suas consultas, sejam executadas em paralelo nos nós. E por último, que o tempo está acabando, temos o Postgres XC, que é um cluster que foi desenvolvido no Japão, pela NTT, que ele é um cluster que tem escalabilidade de leitura e escrita, em que as transações conseguem ser executadas em vários nós. Então aqui a gente tem um esquema. É bem complicado isso aí. Inclusive um dos desenvolvedores desse Postgres XC estava no Brasil semana passada, no Congresso Postgres, e deu uma palestra sobre isso. Realmente é muito complicado, mas parece que muitas dessas ideias do Postgres XC vão ser incorporadas nas versões novas do Postgres. E é isso. Pergunta? Muito bacana sua palestra, Edson. Aproveitando a oportunidade, eu mando um abraço. Faz tempo que a gente não pode falar pessoalmente. Temos nesse momento 133 pessoas online assistindo a gente. Eu peço para todos que tenham alguma pergunta, alguma dúvida, para enviar para o e-mail do cid@serp.com.br, que a gente está monitorando esse e-mail. A gente vai estar passando essas perguntas agora, em outro momento. E eu já lembro assim, que esse evento, tanto esse quanto o evento que foi apresentado no mês passado, sobre nuvens, né? Todas as palestras estão online, os slides vão ficar online no portal do software.com.br. Então, agradeço a palestra do Edson, muito bacana.